a humanidade. Sempre desbravando novos territórios, ampliando os limites conhecidos, ultrapassando barreiras que sequer são visíveis. É assim que ela evolui. Eu sou a Rodia, faço a química do futuro, aquela que contribui com o ser humano nessa busca incansável pela evolução. Uso a ciência para responder aos desafios que a vida apresenta. Isso se chama inovação. E está no meu DNA. Faço parte do grupo Solvay, que nasceu em 1863 na Bélgica, revolucionando a indústria. Estou no Brasil há 100 anos. Quando eu cheguei em 1919, o país já era uma potência singular, com tanto para crescer. Havia muito por fazer. Embarquei numa grande jornada de desenvolvimento, criando e produzindo matérias-primas e produtos que marcaram gerações. Auxiliei o país em momentos críticos, oferecendo soluções alternativas para impulsionar a indústria nacional. Trouxe soluções químicas que têm melhorado a qualidade de vida de milhões de brasileiros. Sempre de olho no amanhã, me inspirei na diversidade e na beleza desse país para revolucionar o mundo da moda com novas tecnologias na indústria têxtil. E assim venho deixando minha marca onde se vê e onde nem se imagina. Nos carros que conhecemos e naqueles com que sonhamos. Nos aviões e nos smartphones. Estou na agricultura e no sabor dos alimentos. Nos cosméticos e nos fios inteligentes das roupas. No setor de tintas, de petróleo, de gás, de mineração. Estou nas empresas e nas casas das pessoas. Na indústria que move outras indústrias e inventa os produtos que estão por vir. Crio soluções sustentáveis para um planeta cada dia mais populoso e com recursos mais escassos. Não estou sozinha nessa missão. Agradeço a todos que nos últimos 100 anos me ajudaram a construir um grande legado. Minha história nesse país teve um começo, mas não terá um fim, porque eu me reinvento o tempo todo para fazer a química do futuro. Aquela que ajuda o Brasil e os brasileiros a expressarem todo o seu valor. Rodia, há 100 anos construindo a química do futuro.